Eu vou falar sobre dor de estômago ou conhecido como gastrite. Então, muita gente tem dor de estômago, não necessariamente seja uma dor, mas um desconforto no estômago. Então, quando você tem esse tipo de sintoma e você procura o médico fala que você é um gastrite, que você tem gastrite e ele te passa um remédio como omeprazol ou derivados, né? E muita gente melhora com isso, mas tem muita gente que não melhora. Então vamos falar um pouco sobre isso pela ótica da medicina chinesa. Então, o desconforto do estômago, maioria das vezes, vem do fogo do fígado. Então, o fogo do fígado, como vocês sabem, está ligado com estresse, está ligado com emoções, né, do fígado que gera o fogo, e o fogo vai lá queimar o estômago. Então, basicamente, uma pessoa nervosa, ansiosa, e está queimando o estômago, e toma o omeprazol, resolve. Mas se para o omeprazol, a queimação volta. Por quê? Porque você não está tratando a causa. A causa está nas emoções. Então você tem que tratar as suas emoções como nós já falamos anteriormente. Mas a outra causa de desconforto no estômago, que não está dentro da medicina ocidental, são causados por outros fatores. Então isso acontece com pacientes que já fizeram endoscopia, leve gastrite, tomam omeprazol ou pantoprazol, outros medicamentos, e não tem melhora. E a queixa principal é um desconforto, né? Pode ser um mal-estar, um desconforto, um peso, mas não é dor, não é azia, não é queimação, é um desconforto. E não consegue descobrir a causa. Pela medicina chinesa, existe duas coisas que podem causar isso. Uma coisa é a umidade no estômago. Então, o que é umidade no estômago? Umidade no estômago, ele é formado quando a pessoa tem erro de dieta. Então, uma pessoa que come muitas frituras, uma pessoa que come muito doces, uma pessoa que não come direito, né? Uma pessoa que come muito queijo, né? Todo esse tipo de situação, e principalmente quando come muito rápido, né? Então, embutidos. Então, essa situação vai levar um desequilíbrio do baço pâncreas que envolve o estômago. Então, começa a se formar umidade no estômago. Então, essa umidade no estômago vai dar uma sensação de peso, de empachamento. Pode até dar uma dor, mas não é queimação, é um desconforto. Sintomas, né? A pessoa tem esse peso. Né? Não tem sede, porque a umidade está no estômago, então o pessoal bebe pouca água, não sente sede, né? Pode não ter apetite, né? E, consequentemente, cansaço, porque não come direito, então gera cansaço. Então, para esse tipo de problema, digamos assim, você basicamente você tem que acertar na sua dieta, ou seja, você tem que comer direito. Né, não ficar comendo, né, coisas erradas, não ficar comendo frituras, não ficar comendo excesso de doce, comer comida, né, comer aos poucos, devagarzinho, e com isso o problema vai se resolvendo. Mas a umidade no estômago, ela pode evoluir para frio do estômago. Né? Então, o que que é esse frio do estômago? O frio do estômago, basicamente, ele vem das dietas erradas também. Então, o pessoal toma muito gelado, gosta de comer gelado, toma cerveja gelada, toma água gelada, né? Come as frutas, né? As frutas geladas, porque se não pôr na geladeira vai estragar, então põe na geladeira. Aí de manhã cedo come a fruta, mas come gelado. Né, suco verde gelado, né, hábito de tomar água gelado. Então o gelo, o gelado, ele vai evoluir para um frio do estômago, tá?
Esse tipo de problema, ele não acontece frequentemente em jovens, porque durante a juventude o estômago ainda está bom, mas de tanto tomar gelado, que quando chegar aos 30, 40, 50 anos, o estômago já sofre desse frio. Então, basicamente, é uma dor, é um desconforto, né? E se você experimentar, se você começar a tomar chá quente e começa a melhorar, você acertou no diagnóstico, tá? Então, orientação: se você sente esse desconforto, você melhora a sua dieta, né? E se você começa a sentir frio, você começa a ficar friorento, pode ter esse frio no estômago e aí você tem que começar a tomar, né, comer dieta quente, tomar chá quente. E aí vai melhorando desse sintoma, dessa dor ou desse desconforto do estômago. Você falou do suco verde. Suco verde é bom? Suco verde não é bom. Suco verde, embora, né, fala que tem muita vitamina, essas coisas, mas ele é uma dieta muito fria, né? Porque os chineses não indicam comer verduras cruas, né? Saladas cruas. E suco verde é um suco de saladas cruas. Então ela esfria muito a pessoa. Ela não é bom, principalmente quando toma em jejum. Frio na sua energia, né? Na sua energia. Então, na dietoterapia existe classificação de dietas quentes e dietas frias. Então, dietas muito frias, elas podem afetar o estômago, mas o tomar gelado também afeta do mesmo jeito.